Fala galera, eu sou o William. O Vasco tem interesse na contratação do zagueiro Facundo Garcés, do Colón da Argentina. Jogador de 23 anos, destaque por lá, vale ressaltar. 25 partidas, 25 como titular absoluto, capitão do time com 23 anos de idade apenas. Um gol marcado. Ele é zagueiro e lateral direito. Ele joga sempre mais pela direita, mas é aquele lateral mais defensivo, né? Alto. Ali ele deu um drible. Ali é o gol que ele fez. Média 6,8 no SofaScore. Ele tem uns dados interessantes também. 2,2 desarmes por jogo, tá acima da média aí, né? E cortes são 4 por jogo. O cara tem se destacado mesmo. Vasco agora realmente, né, com a notícia de hoje, abriu mão de qualquer fracasso e quer realmente trazer os jogadores com urgência, já que falta 8 dias para terminar a janela. E decidiram em reunião de emergência que vão fazer o possível para reforçar o time o máximo sem medo, né? Sem medo de gastar. Sem medo de ser feliz. Ó, ó a raça. Olha ali como ele ganha. Sai jogando já, já liga o contra-ataque. Parece que ele toma bem fácil à frente, né? Por isso que ele tem uns números bons aí. Em duelos aéreos, ele tá um pouco abaixo da média, só que ele não é aquele zagueiro mesmo, né? Então por isso que também não é tão. Ó, mas olha como a cobertura que ele faz, hein? A atenção que ele tem na hora do um contra um, né? Tem uma facilidade no contra um, isso dá pra ver. Isso é nítido. É difícil passar pelo homem. Dá pra ver que é bem alto e forte, né? Jogadores assim a gente precisa, né? Líderes, capitão aí. Ele tem a qualidade, né? O atributo de posicionamento, segundo o SofaScore. E a gente pode ver isso, né? Posicionamento que ele encara os seus oponentes, né? Tem boas chances do Vasco trazer, até porque o Colón não está numa posição confortável no Campeonato Argentino. Então, com certeza, o jogador quer receber mais, quer jogar no Brasil. Ele é avaliado em 4,9 milhões de euros. Nossa, sempre bem colocado, já antevendo a jogada, né? Mais um corte. Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu!